Não, sério mesmo, na casualidade. Abre minha live. Só. Abre a live do Renato. A live do Renato, desculpa. A sua ou a do Renato? Não, a do Renato. Abre a live do Renato. Do Renato. Tá, vamos abrir a live do Renato. Vamos veja. Tá não, não, perceba. Perceba que assim. Ah, beleza, entendi. Entendi. É você, o primo do Renatinho é isso, que tá aí, né? É isso, exatamente. Você viu que eu falo mais calmo, entendi. Entendeu? Obrigado. Juninho Gameplays, entendeu? Aqui. Juninho Gameplays. Tá exato, exato. É, vamos jogar um LOLzinho? Vamos jogar um LOLzinho? É porque o Renato não joga LOL. O Renato não joga. Se o Darkness joga LOL, daí é uma coisa que o Darkness tem que decidir. É isso aí. Eu tô aprendendo a fazer live agora. Então, é você aí que tá assistindo. Juninho Gameplays. A gente joga LOL. Oi. Olá, olá. Juninho? Sou eu, tudo bem? Carlos chegou. Carlos? Ah. Carlos. Tá, mas é Carlos ou é Carlos? Carlos. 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 Carlos, tá. Pode chamar de Carlão. Carlão. Mas e o Ale, cadê? Foi embora. A gente tá aqui hoje pra fazer uma live especial de LOL. Tá, você fica em silêncio só um minutinho. É o quê? Não, rapidinho, só um minuto. Fala, galera, tudo bem? Aqui é o Juninho, entendeu? Juninho Gameplay. Eu tô jogando aqui com o Carlos. Isso aí vai virar um vídeo pro meu canal do YouTube. A meta aqui é upar Diamante 1. Vamos pegar aí uns Minions e jogar com os championzinhos da hora. E aí, se apresenta aí, Carlos. Eu sou o Carlos, eu sou cobrador da aviação Gato Preto, eu vou jogar LOL. LOLzinho. Como que eu chego? Vou dar um gank no Kate, porque o pick-off, depois que nós guardar o backdoor do Lash, nós vai frisar. Eu não quis pegar uma conta já com todos os heróis liberados, todas as maestrias. Eu não sei a tua live, tá, Carlos? Mas eu sempre quis fazer uma live focada na pessoa, né? Nas pessoas. Eu quero que todo mundo... Ah, então você quer live focada em pessoa, você tá indo de base, né? Eu quero... Para de jogar esse conhecimento tácito na minha cara, para. Tem que Vamos focar logo, no eu quero jogar! Mas me invita aí, mano! Eu não sei, eu esqueci como é que faz pra invitar. Eu sou adamantio e esqueci como é que faz. Por isso que eu tô falando que a gente tem que ser didático. Exatamente. É ali embaixo, né? Encontrar a partida? Isso, a gente tá na fila agora. Boa, estamos na fila, eu adoro pegar fila. Então, às vezes eu tô andando na rua, eu vejo uma fila, eu entro na fila. Não sei nem o que que é. Os caras falam, o que você tá fazendo aí nessa fila? Eu falo, não sei, é que é uma fila, eu não, eu sou, né? Eu não posso ver uma fila. Tá, e aonde que eu posso me mutar? Eu falo, na verdade eu já sei, né? Mas eu tô falando isso só porque tem gente que não sabe, né? É verdade. Não, gente, o Ale e o Renato não jogam LOL, não é o Ale e o Renato que tá aqui. Não, eu posso falar por mim, né? Eu sou o Juninho. Renato, acho que você tem. Juninho, desculpa, acho que você tem que buscar de novo, é porque eu acho que não foi. Vou fazer um ace, Renato. Juninho, vou fazer um ace. Carlos, dá pra você parar de me confundir com meu primo, por favor? Pô, mano, passa pra mim, vou passar pra galera, achei mó interessante, O Game Launcher Launcher? É, o Game Launcher Launcher. Ele é um launcher de game launcher, porque assim, você tem... Ele é um launch que launch que os outros game launch também, você tá entendendo? É, porque assim, pensa, você tem o Play, Steam, Origin, Epic, beleza. O Renato mudou todo o design da live dele pra League of Legends, tá? Cara, eu mudei, cara, fui eu que mudei. Que pariu. Eu tô fazendo live hoje aqui no canal do Bunker Nerd, sejam todos muito bem-vindos. Eu tô jogando com o Ale... Carlos. Carlos, se apresenta... O Ale não joga LOL, é o Carlos. Se apresenta aí, Carlos. Eu sou o Carlos, tá ligado? Eu sou o cobrador, Viação Gato Preto, aí tamo junto. Eu trabalho de cobrador aí em vários horários disponíveis aí. E também aproveito que tem um monte de passageiro aí e aviso que a Juliana, minha esposa, é manicure, pedicure e... Massagem, faz massagem. E faz também Babyliss. Babyliss. Faz Babyliss e alisamento. Queimou duas pessoas só até hoje.
Se eu não seguro espaço, meu boneco não acompanha a tela? Aperta Y, aperta Y. É que você é iniciante no jogo, você não conhece ainda certinho o gameplay. É bom ver que você manja pra caralho e fala que... O quê? Eu já quase fui derretido ali. É que eu sou muito bom, né? Tá, tô indo. Ai. Quase morri, quase faleci. Dá porrada aí. Ai, meu Deus. Morri. Não deu. Como é que o cara desaparece desse jeito? Ah, ele tem habilidades especiais que lhe garantem vantagem, né? Foca. Foca em bater nas creeps, entendeu? Que vai dar tudo certo, cara. O que é creep? Não, nos minions. Desculpa. É porque o Renato fala tanto de Dota que eu confundo, sabe? Cuidado que deve ter um nesse matagal aí, hein? Aí, ó. Eles armaram marapuca! Se foda. Vou buscar. Eu acho que ele te sola. Solou. É. Mas que burro! Boa, moleque. Olha o nosso time aí, arregaçando. Meu Deus. Eu vou morrer pra creep. Eu vou morrer para creep. Pro Minion, aliás. Onde tem a torre aí, Renato, pra não ficar perto? Meu Deus, Carlos, eu vou dar na sua cara. Mano, os caras tá muito forte já, velho. É, a gente falhou no início ali, Carlos. A gente tem que fazer um duo, entendeu? Não, mano, eu já tava no meio do jogo, eu lembrei que eu não tinha comprado item, aí eu voltei, os caras já tinham farmado, já tinha subido. É, ah, ele tá fugindo, tá indo pro amiguinho dele que tá esperando nós lá pra fazer trap. Caraca, é isso aí mesmo. Vamos não, Renato. Vamos cair na jogada dele, não. Não vamos cair na jogadinha dele. Posso parar aqui no meio do mato pra dar uma cagadinha? Pode. Ninguém pode. Me vê, né? Não. Eita porra! Eu te ajudo. Não deu. Ele sola nós mesmo. Caralho, é. Velho! É. Gente, como eu sou gêmeo do Renato, essa confusão ela vai continuar acontecendo. A gente tem que aceitar isso aí, é normal. Nossa, aí, tô sem mana, sem nada. Eu só tenho. Meu Deus, olha o cara dando porrada lá em geral, velho! Meu Deus, eu usei a habilidade errada! Meu Deus, morri. Morri também. Liguei para a polícia. Em 10 minutos irão invadir a sua casa e matar o sequestrador que está te forçando a jogar LOL. Psicopata. Gente, aqui é o Juninho. Aqui é o Juninho. Gameplay. Mano, eu não upei nem ultimate ainda, você acredita? Que render-se o quê? Vai até o final essa porra aqui, tio. Você viu que eu cheguei e os caras já tremeram na base, né, mano? Errado, otário. Não, fica tranquilo, que é o primeiro jogo. Primeira partida da minha vida. Esse cara, ele mata nós dois, assim, tipo... Meu Deus. Chupando eu ultei. Que nojo! Eu ultei do nada, assim. Boa, Renato. Assim que é bom. Faltou esse suporte que estão falhando. Nossa! Eu tomei uma! Que é isso? Ele virou lendário e fudeu, né? Ai, eu consegui matar um! Chupa! Boa, Renato! Chupa! Chupa, bosta! Que nojo! Não, vai dar tudo certo. Corri. Cadê você? Tô na top. Foi eu não sei nem o que comprar, velho. Tenta item. Morri. Eu quero deixar claro que eu facilmente alimento mais de um tubarão. Nossa, fudeu, homem. Fudeu, Renato. Nossa, eu morro. Esse bicho aqui, mano, ele me dá uma, eu morro pra sempre, cara. Caralho, mano. Esses minions são fortes pra caralho, mano. Pô, é isso que eu tô vendo. Eu tô apanhando pra minion, velho. É, eles estão muito sagazes. Olha lá, você vai morrer. Ai. Caralho, eu matei, fui eu que matei, cara. Caralho, eu tô aprendendo a jogar LOL com uma pessoa que joga LOL, mas finge que não sabe. Aí é difícil, né? Eu não jogo LOL, velho, você tá maluco? Aí é difícil. O Renato não joga LOL, eu jogo LOL. Cara, vocês estão entendendo? Às vezes eu fico confuso. Mano, eu tô ficando muito forte agora, sério mesmo, tipo assim, muito. Provavelmente, cara, todos os jogadores do outro time conseguem me matar mais fácil ainda, velho. Ué, você não tá forte? Mas é porque eles estão muito mais. Agora is going to die em geral, assim. Meu Senhor Jesus, eu tô morrendo pra mim, meu. Eu tomei uma ali, cadê? Perdemos.
Não encaro como uma derrota, encaro como um aprendizado.